Esse é o Kathakali, a dança indiana feita com os olhos. Os dançarinos têm, no mínimo, 6 anos para aprender a controlar completamente cada músculo do seu rosto. E sincronizando essas habilidades com os gestos das mãos, eles dominam a arte, contar histórias sem falar nenhuma palavra. A Kathakali é uma dança tradicional na Índia. Caracteriza-se pelo uso expressivo dos olhos, uma técnica central na arte, onde os dançarinos transmitem emoções e narrativas inteiras apenas com o uso dos olhos. E expressões faciais, esse estilo teatral inclui trajes elaborados, maquiagens vibrantes e gestos detalhados. Combinando dança, música e atuação, a preparação dos dançarinos é rigorosa, exigindo anos de treinamento para dominar a complexa linguagem gestual e a coordenação o olho e o corpo. As histórias encenadas geralmente são mitos e épicos indianos, tornando o Kathakali uma celebração rica da herança indiana. Aí sabia dessa? Segue e compartilhe.